Olá pessoal, bom dia, boa tarde para todo mundo. Vou mostrar aqui hoje para vocês sabadão, ó. Nossos pratinhos feitos que saem aqui no balcão, ó. PF, né, montadinho, ó. Costelinha de porco, saladinha de pepino, cebola, farofa, arroz, tomate, macarrão, feijãozinho no meio. Olha que top que fica, gente. Pessoal, gostaria de saber de vocês aí a opinião aqui. O que vocês acham dessa comida aqui? Posso melhorar em alguma coisa ou assim está bem servido? Fala pra mim aí, comenta aí, dá um like no canal aí, se inscreve para ajudar a dar uma crescida aí, gente, ok? Olha que top que fica esse PF1. Muito bom, muito saboroso e bem colorido, olha. Obrigado, bom dia para todos. Comente aí, dá um like, por favor.